com o tênis do papai. Não ataca o urso. O urso não, cachorra. Ai, a briga do urso com o cachorro, hein? Isso é incrível. O urso e o cachorro, uma guerra, um combate mortal. O cachorro não para, quer pegar o urso. O urso derrubou o cachorro. 1-0 pro urso. Agora o coelho. Essa cachorra é demais. 2-1 é o urso. O urso e o coelho contra o cachorro, hein? É, vale tudo. Mas ela é feroz. Ela não se entrega. Tá atacando o urso, pegou no coelho. Pegou no urso, não deu na cara do urso. O coelho veio por cima. Ai, ela agora quer me morder. Ela tá atacando até o dono. Ela é violenta, essa cachorra. Tá bom, tá bom. Chega, Raon, senão vai machucar ela. Ela é violenta, mas também cansa. Eita, pegou a máquina. Pegou a máquina. Solta a máquina. Solta. Até a máquina ela pega. Ela quer atacar tudo e todos. Olha a violência dessa cachorra.